Uma decisão não é mental. Anota isso. Você se torna uma decisão. Só quando você se torna uma decisão, você consegue romper com os padrões que estão te aprisionando hoje. Só quando você se torna. E quando você se torna? Quando você atinge um nível emocional, seja de dor ou de muito prazer, por aquilo que você vai vir a se tornar, aí você consegue romper a cadeia que te prende naquela programação que provavelmente vocês vêm cumprindo há tantos anos.